investimentos a longo prazo. Algumas das coisas que você vai fazer, você vai realizar, você não vai ver o retorno agora no imediato. E uma das melhores coisas que você pode fazer é pensar em investimentos de longo prazo. E eu não estou falando só de investimentos financeiros, mas investimento em talvez trabalho, ou talvez um trabalho em paralelo com o seu trabalho principal, que você pode talvez colher grandes frutos daqui a alguns anos. Eu sempre falo, você tem que procurar coisas que, pensando num trabalho que você pode desenvolver, pensar a longo prazo, que te dão oportunidade de crescimento. E investimentos a longo prazo, principalmente pensando no financeiro, o brasileiro já ele não tem muito a cultura de realizar investimentos. Então, eu uma vez estava vendo um vídeo de um cara chamado Jim Rohn, e ele falava o seguinte, o tema do vídeo era o que uma criança deveria fazer com um dólar. E a ideia dele era o seguinte, 70% desse um dólar você deveria usar para pagar suas coisas, teu dia a dia, comida, alimentação. Vamos pensar talvez $1,000 para ficar mais fácil a conta. $700 você vai usar para essas coisas, comida, alimentação, viver bem. 10% desse dinheiro, né, desse 100%, você vai doar. Marco, mas e quando eu estiver ganhando $100,000? 10% desse dinheiro você vai doar. Por N motivos, primeiro que isso te coloca num pensamento de abundância, é uma forma de você dar de volta pro universo, enfim, N coisas. 10% desse dinheiro você vai investir. E é sobre isso que eu quero falar com você agora. Principalmente, se você mora no Brasil, uma das coisas mais importantes e inteligentes que você pode fazer é colocar esse dinheiro, talvez, num investimento a longo prazo, onde você vai literalmente esquecer aquilo. Você vai colocar esses 10% todos os meses e você ficaria espantado pensando em juros compostos de o quão absurdo esses 10% juntados durante anos e anos e anos podem gerar para você. Literalmente, se você quer ser um milionário, posso te falar um negócio? Você pode ganhar mais dinheiro sim, mas se você, mesmo com não tanto dinheiro, juntar um pouquinho e colocar isso guardado, você realmente pode se tornar um milionário daqui a 20, 30 anos com o poder dos juros compostos e de um belo investimento. Isso não é brincadeira, isso é um fato, é numérico. E outros 10% desse dinheiro que você pode pegar, você vai guardar ele para você. Você não vai necessariamente gastar ele e não investir. Você vai ter como se fosse uma reserva. Pensa talvez numa poupança. Então é um pouco diferente de você talvez pegar só um investimento no longo prazo, porque ali você está realmente colocando dinheiro para trabalhar para você. E esse é um conceito muito legal. Tem um livro que chama O Homem Mais Rico da Babilônia. E esse livro ele tem vários conceitos incríveis, né? Ele conta através de histórias. E uma das coisas que ele fala é que uma parcela de todo o dinheiro que você ganha tem que vir para você. Deixa eu te dar um exemplo aqui, você vai entender o que eu quero te dizer em relação a isso. Olha só, as pessoas pobres, elas gastam dinheiro e investem o que sobra. As pessoas ricas, e elas são ricas por terem esse hábito, elas investem primeiro e gastam o que sobra. As pessoas pobres gastam dinheiro e investem o que sobra. As pessoas ricas investem o dinheiro primeiro, elas se pagam primeiro, e o dinheiro que sobrar é o dinheiro que ela vai viver a vida dela. E isso é uma mentalidade muito diferente, é um investimento a longo prazo. Porque eu sei que para a maioria das pessoas, ela pega o dinheiro agora na mão e ela quer gastar, ela quer comprar isso, ela quer trocar de carro, tá. Mas a pessoa rica, ela tem esse pensamento a longo prazo. Ela entende que ela está criando esse pé de meia, ela está criando essa segurança, para que depois ela possa fazer o que ela quiser, a hora que ela quiser. Porque ela faz o dinheiro trabalhar para ela, e isso é um conceito muito diferente. Então a grande ideia desse vídeo é, pegue uma porcentagem de tudo que você ganha e invista primeiro. E molda o seu estilo de vida naquilo que sobrou. Pô Marco, mas eu ganho um pouco de dinheiro. Eu entendo, mas garanto pra você que você pode pegar e investir uma porcentagem desse dinheiro. Nem que seja um pouco menos do que esse 10%. E esse é o começo da sua liberdade financeira. Se você gostou desse vídeo, lembra de marcar alguém. De, claro, se inscrever no canal do YouTube em youtube.com/marcolafico. E se conectar comigo na página do Facebook também, facebook.com/marcolafico.